ser importante, uma situação que tem chamado a atenção das autoridades no sertão, das autoridades de saúde no sertão. É que em menos de uma semana foi confirmado o segundo caso de meningite na região. Dessa vez, a vítima é uma menina de 8 anos da cidade de São José de Piranhas. Ela foi diagnosticada com a meningite pneumocócica, que não pode ser transmitida de pessoa para pessoa. De acordo com a Secretaria de Saúde do Estado, essa menina está internada na UTI do Hospital Infantil de Patos e o estado de saúde dela é considerado estável. O primeiro caso da doença na região aconteceu na última quarta-feira em Cajazeiras. A criança também tinha 8 anos e morreu devido a uma meningite bacteriana do tipo meningocócica. Ela deu entrada no hospital, o Hospital Universitário de Cajazeiras, em estado grave e teve morte cerebral no segundo dia de internação. Esse é o segundo tipo de meningite. Esse dessa menina que morreu, esse segundo tipo, né, ele pode ser transmitido sim de pessoa para pessoa. Então, por causa disso, quem teve contato com essa criança está sendo acompanhado pela Secretaria de Saúde. Então, são dois casos de meningite no sertão em uma semana. Um pode ser transmitido, o outro não, mas acende aquela luzinha de alerta, né, das autoridades em saúde aqui no estado. E 120